Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei se vocês vão estar vendo esse vídeo, não é mesmo? Bom, gente, eu estava aqui. Esse vídeo não tem muita. Não é sobre um assunto específico, não é sobre dieta, não é sobre isso, não é sobre aquilo. Eu ando percebendo muito amigo, assim, perdendo inscritos, né? Perdendo outros amiguinhos. Bom, o que que eu faço? No meu caso, eu percebi que sempre que eu trocava inscritos, me inscrevia, a pessoa se inscrevia logo em seguida no meu canal. O que acontecia? Pum! No outro dia, caía 4, 5, 10. O que eu comecei a fazer, gente? Eu comecei a pegar e a pessoa pega e fala assim. Eu recomendo. Eu não ligo da pessoa vir no meu comentário. Normalmente eles falam sobre o título do meu vídeo ou afim, alguma coisa que aconteceu no meu vídeo, eles sempre comentam lá e me falam: ah, vem por tal pessoa, vem por tal amiguinho, sabe? Pra mim, tranquilo. Ou assim, ah, caí de paraquedas aqui e tal. Se você puder, vem. Visitar meu trabalho. Pra mim, eu não ligo sobre isso, gente. Pra mim é de boa. O que eu faço? Eu pego e não me inscrevo no, no, nos cantinhos dos amigos, assim, logo em seguida. Por exemplo, eu pego, a pessoa vem, se inscreve no meu canal e dentro de 1 ou 2 dias, às vezes até 3 dias, teve. Tem alguns amiguinhos que eu fiquei até quase uma semana sem me inscrever, para não gerar troca de inscrito. Ah, mas como você lembra que tal amiguinho fez isso? Porque eu, normalmente, eu tenho mania de não responder. Vocês perceberam isso? Eu não respondo comentários nos meus vídeos. Tipo assim, eu respondo, mas eu respondo assim, depois de 3 dias, 4 dias, sabe? Claro que se eu ficar respondendo todo dia, todos os meus vídeos vão ter bastante comentário. Só que eu não tenho muito tempo. Até eu tenho tempo, sabe? Só que eu arrumo esse tempo meu pra ficar jogando com meus amigos, me distraindo, fazendo coisas em casa, sabe? Então é isso que eu arrumo meu tempo. E eu aconselho vocês a fazerem isso, sabe? Não se inscreverem logo em seguida. Se inscreverem depois de um tempo. Às vezes, tipo, você vai. Eu, por exemplo, eu tenho muita mania de comentar em um canal de algum amigo meu. Eu comento no sobre o trabalho e tal, assisto todo o vídeo. Muito raro eu pular o vídeo de alguém, cortar pela metade. Normalmente eu assisto o vídeo completinho. O que eu faço? Eu pego e quando tem muitos vídeos para assistir, eu coloco, sabe, tem um, depois eu vou gravar no meu celular um jeito que eu faço. Mas tem uns três asteriscos, três pontinhos do ladinho aqui, ó, fica bem aqui, ó. Você clica aqui. Aí nesses três pontinhos vai ter reprodução de vídeo normal, vai estar escrito normal. Você clica nessa reprodução de vídeo e se o vídeo tiver muitos minutos, você pode colocar até 2 minutos, até 2 vezes. Só que eu não coloco 2 vezes porque às vezes a fala da pessoa fica muito rápida e você não entende nada do vídeo. Normalmente eu coloco 1,5 ou 1,75. O vídeo acaba um pouquinho mais rápido, você assiste o vídeo completo e comenta. Eu faço isso, tá bom, gente? É um conselho que eu faço. Mas depois eu vou fazer um vídeo explicando mais ou menos como que eu faço, tá bom? É isso. Um beijo e até mais.